Fala galera, beleza? Mano, é o seguinte, estou começando uma live nesse exato momento lá na Twitch, primeiro link na descrição, vocês sabem que eu sempre faço live lá. Porém, eu quero pedir uma coisa para vocês, mano, é o seguinte, eu vou começar aqui a fazer de volta o quadro que eu fazia respondendo vocês inscritos, mano. Então, vai ser o seguinte, pra gente voltar com esse quadro, comentem aí perguntas que vocês querem saber, sei lá, mano, faz algumas perguntas criativas, pelo amor de Deus, não fica perguntando coisa nada a ver ou coisa que já perguntaram 20 vezes e toda vez que eu soltar esse vídeo eu vou pegar mais perguntas do no vídeo que eu soltei de perguntas e respostas obviamente e aí eu vou ficar fazendo os vídeos até a gente cansar ou até eu ver que tá uma bosta né enfim mas manos espero vocês lá na live recados dados é nós tamo junto aguardo vocês molecada cola lá fi